Em Rondonópolis, a polícia prendeu um rapaz após tentar um novo golpe em um site de vendas pela internet. A reportagem é de Renata Ramos. De acordo com as investigações da Polícia Civil, ele teria oferecido um veículo na internet pelo valor de R$25 mil. A vítima chegou a fazer o depósito, no entanto, o banco conseguiu bloquear o valor. A vítima se interessou, combinaram certinho e a vítima acabou depositando esse dinheiro no banco, na conta desse indivíduo. Assim que a vítima percebeu que se tratava de um golpe, ligou para o gerente acabou bloqueando a conta do rapaz e nisso a gente já... A DEF já estava no banco ali, foi questão dele ir na boca do caixa, foi quando a gente deu o voz de prisão para ele. Aqui na delegacia, ele acabou confessando que ele recebeu um telefonema desse grupo de WhatsApp, de uma pessoa que ele não conhece, e que pediu a conta dele e que seria depositado um dinheiro. O objetivo, a função dele seria sacar esse dinheiro, dependentemente do valor, se fosse um valor até 5 mil, seria 5%. E se esse valor que caísse na conta dele fosse acima de 5 mil, seria 15% o valor que ele ganharia por emprestar essa conta. Ali no momento, ele teria que sacar esse dinheiro e já depositar em várias outras contas até esse dinheiro sumir da conta dele. E mais uma vez, a Polícia Civil orienta a população de Rondonópolis quanto a esse tipo de golpe. Como você bem disse, algumas vítimas foram de outros estados, como o Maranhão, por exemplo, mas Rondonópolis também está bem complicado. Exatamente. Então, o conselho que a gente deixa é... Hoje em dia, para você comprar um veículo e for depositar o dinheiro, está difícil. Vê se você consegue entregar em mãos ali com a própria pessoa que o veículo está no nome. Pessoal, vai comprar o carro, vê a conta que você vai depositar. Se é do dono do veículo, automaticamente não é. Automaticamente não é o do dono do veículo. O negócio hoje é assim, comprou o veículo, dinheiro na mão e feito ali mesmo. Toda vez que alguém te pede para você depositar um dinheiro na conta de um terceiro, você pode sair fora que você é golpe. Caso já tenha acontecido, caído no golpe, qual que é o procedimento? Qual que é o primeiro passo a se fazer? É claro, manter a calma para tentar resolver a situação. Primeiro passo seria tentar ligar na agência, ver se ainda consegue bloquear esse dinheiro, que pode haver algum golpe, que de repente o camarada não saca de uma vez todo o dinheiro. Então pode ser sim, que a vez você depositou e demora um dia ou dois até essa pessoa conseguir retirar todo o dinheiro. Então o primeiro passo seria entrar em contato com o gerente da sua agência para tentar bloquear. O segundo passo é fazer o boletim de ocorrência e quanto mais informação você levar para ser inserido no boletim, melhor.